Bom dia, pessoal do Poker Dicas. Estou jogando aqui um torneio 25 centavos do Stars, com o objetivo de colocar minhas ideias sobre esse tipo de torneio, que é muito interessante para a comunidade, pois dá possibilidade a pessoas realmente que estão iniciando participar do universo do poker e ter vitórias, e ter rendimentos, ter resultados num torneio que é bastante mais EV, porque não tem rake, a entrada é 25 centavos, sem rake, zero de rake. É um torneio que, apesar de ser, é um torneio sitting goal, multitable, com 90 pessoas. Ele é extremamente loose no início, e os jogadores são entram em muitos potes de limp, gostam de muito de ver flops. E no início dele, realmente não é interessante estar se envolvendo em grandes potes. Mas aqui a gente, por sorte, acertou o nuts, e aí tem que dar muito valor à mão, não dando odds para flush draws ou coisas do gênero. Infelizmente aqui o vilão foldou, ele não tinha flush draw, e a gente recebeu só 210 fichas. Mas é uma jogada padrão nesse tipo de torneio, porque realmente os bons vão pagar, vão voltar com flush draw, e então realmente tem que se dar bastante valor a essas mãos. Blind 10-20, terceira ou quarta mão do torneio, nós temos Rei Valete off no cut-off. A mesa não está sendo muito agressiva, é uma mão perigosa de se envolver, mas com quatro limpers, se a gente consegue dois pares, queda para street ou algo que seja forte, é interessante. Esse raise lá de fora, ele não, na verdade não representa a força que no high stack representaria, e agora a gente precisa pagar 60 num pote grande, então tem como se envolver. A gente não acertou o flop, mas é certo que alguém acertou, praticamente certo. E aqui então a gente pode ter um bom flush honey honey, ou até um street honey honey. Não tem por que aumentar. Aqui a aposta do vilão foi muito fraca, mas a gente não deve ficar alimentando esse pote e fazendo esses potes aqui, até porque tem muita gente na mesa e o slow play é uma característica. Vamos assistir até o fim para ver o que que acontece nessa mão. Vamos ver o King ali, TN a King. O que que ele vai fazer? Deu aquele raise fora de posição. Agora ele dá call em 140, o que é uma jogada fraca para quem está fora de posição. Mas agora ele pode realmente ter um AX fazendo slow play, o que é muito característico, mesmo tendo draws para street para flush. Aqui a gente fecha o draw para flush e o draw, possível draw para street. Ele aposta fora de posição muito fraco e é pago por 6-8, que fez dois pares. Ele tinha KJ fora de posição, então realmente confirma nossa
suspeita de que ele não teria realmente uma mão forte para jogar fora de posição com aquele raise. Então essa é uma característica desse tipo de torneio, e quem se envolver nele tem que conhecer isso. Aqui também pagou com 6-8, acertou o 8 no river, então realmente levou um bom pote, mas uma mão realmente muito arriscada. Aqui esse par de 4 é perfeito para jogar nessa posição, mas se a gente conseguir entrar de limp. Como a gente não conseguiu entrar de limp, a gente vai foldar. Aqui a gente volta a jogar blinds 15 e 30, mas simplesmente é uma trash hand, mas nenhum vilão aumentou pré-flop. Então vamos ver esse flop de graça. Agora a gente tem duas pontas e queda para flush. A gente não precisa aumentar, que a média total está 2.500, tendo caído já 18 competidores. Aqui ó, a ideia de não aumentar é que realmente os outros ajudam a aumentar para ti. Aqui é a mão, simplesmente a carta dos sonhos, porque ele tende a aumentar e a gente pode dar muito valor nessa mão. E aqui então facilita muito. E agora então a gente vamos aplicar aqui um velho para acelerando a mão. Um dos dois tende a pagar e volta ao in, que é super normal, e é esse tipo de situação que a gente quer construir, né? Tá trincado no 4 e faz a quadra no river, num clássico bad beat, e a gente fica short sec. Impressionante o bad beat do amigo, mas o poker é assim mesmo. E duas mãos muito fortes que se envolveram, e aqui não tinha muito como escapar dessa situação. As valete tem muito valor no push nesse tipo de situação. A gente tem que torcer para pelo menos um pagar, dois limpers, três limpers, é push na confiança. E esperar que ninguém... Dois calls, que é absolutamente normal. Um call até de um short stack também, que ficou com 440 para trás. Então a gente tem que entender que esse tipo de torneio é assim mesmo. A gente não acertou nada. Talvez um flush nut, flush run. Mas talvez o cara tenha 7-2, que é comum. As e rei, 5 e 4 street, a gente acerta o as no river, mas perde para um street 5 e 4 e é eliminado, infelizmente, por um caller short stack que paga 5 e 4. Esse tipo de torneio é assim mesmo, a gente tomou um bad beat e aí o desequilíbrio formado por esse bad beat faz com que a gente realmente tenha que arriscar com mãos mais fortes e tomar calls realmente complicados, mas isso é assim mesmo. E a gente vai agora entrar em outro torneio para tentar uma melhor colocação na próxima oportunidade. Valeu galera, um grande abraço, até mais.